Bom dia, pessoal. Bom dia a todos. É um prazer a gente estar aqui para fazer uma discussão, então, com a nossa mesa redonda, Evidências Científicas para a Promoção da Vida Saudável no Adulto Jovem. Eu sou a Jussara Carnevale de Almeida, vou estar, vou estar à frente dessa mesa coordenando e tenho o grande prazer de ter como. Conosco, né? Comigo aqui a Francine Silva dos Santos, que é professora adjunta de do Departamento de Nutrição da Federal de Saúde, nossa co-irmã, uh, que também é pesquisadora do Nupens da USP e do estudo de corte do Nutrinet Brasil, atua na área de saúde coletiva com ênfase. Um, em políticas públicas de alimentação e nutrição, avaliação nutricional, consumo alimentar de populações e epidemiologia social. Também a professora Alice Zelmanowitz, professora adjunta de epidemiologia do Departamento de Saúde Coletiva da Federal de Saúde. Ela também é nossa professora adjunta de oncologia clínica no Departamento de Medicina Interna aqui da URGS e chefe. Do Serviço de Oncologia Clínica do Hospital de Clínicas. Ainda, Marina Schmidt, professora titular da URGS, com atuação no programa de pós-graduação em epidemiologia, membro titular da Academia Brasileira de Ciências, e desenvolve investigações sobre diabetes e outras doenças crônicas não transmissíveis, incluindo síndrome metabólica e obesidade. É um grande prazer tê-los aqui. Então, a nossa ideia é iniciar com a Francine, fazendo uma primeira conversa né, sobre o NutriNet. Francine, por favor. É, a um bom dia a todos. É, quero agradecer é, pelo convite de estar aqui, de poder compartilhar. É, as experiências do Nutrinet, então, nesse espaço também, é, um bom dia as colegas que compõem a mesa comigo. É, eu compartilhei a apresentação, se puderem só confirmar se tá tudo ok, se tá passando. Tudo certo, então. É, nesse momento, né, inicial. então, eu vou contar um pouco sobre como é o desenvolvimento, falando principalmente das questões metodológicas que se tem por trás do estudo NutriNet Brasil, esse estudo de corte é, que faz, né, tem como objetivo fazer o acompanhamento de mais de 100 mil brasileiros. É, e que ele iniciou em 2020, né, e já está indo para o seu quarto ano, e vou trazer brevemente alguns dos resultados iniciais. É, então, em nome né, de, dos professores que são coordenadores, o professor Carlos Monteiro, Maria Laura e Renata Levi, é, agradecemos esse espaço é, de, de poder compartilhar é, esse estudo. É, inicialmente quais os objetos com relação aos objetivos e a importância e as características do NutriNet brasil é eu mostro assim, essa, esse é o layout né, da página para aqueles que ainda não participam ou que não conhecem. Essa é a plataforma onde todo o estudo eles se desenvolve, onde os participantes eles respondem os questionários, é, então tem esse, esse botão aqui, né, que é, que é possível clicar. Então, aqueles que vão se cadastrar no estudo, eles preenchem alguns dados iniciais. Aceitam o termo de consentimento livre esclarecido para participar da pesquisa e recebem uma notificação via e-mail para ativação do seu cadastro. Aqueles que já são participantes, ou seja, que, e aí, a partir de então, eles já podem responder ao primeiro questionário. Aqueles que já são participantes, eles entram nessa mesma plataforma onde vão estar disponíveis os questionários para serem respondidos. É, então, quais são os objetivos do, do NutriNet Brasil? Uh, o nutrinet ele tem como principal objetivo identificar os padrões alimentares da população brasileira e ver essa relação desses padrões alimentares com a incidência de doenças crônicas a uh, exemplo de, de obesidade, diabetes, hipertensão, doenças cardiovasculares, câncer, enfim, e toda uma extensa lista de doenças que mais à frente é, eu vou detalhar que são avaliadas no, no decorrer do estudo. É o NutriNet ele iniciou em janeiro de 2020 e ele tem, tem uma duração esperada para de no mínimo 10 anos, é, ainda que seja uma corte online, a gente sempre recebe um questionamento de se ele foi planejado por conta da pandemia. E, na realidade, ele já era um estudo que estava sendo planejado desde 2018, o desenvolvimento da sua plataforma, enfim. E ele tem um irmão, assim, dizer que por dizer que foi a inspiração, que é o NutriNet Santé, que é um estudo francês que já ocorre na França desde 2009. Então, ele foi a inspiração dos, uh, do grupo de pesquisa para desenvolver o NutriNet Brasil. É, se tem uma expectativa de fazer o acompanhamento de até de 200 mil adultos residentes no Brasil, atualmente nós estamos com cerca de metade desse, desse número, né, de 100 mil é, adultos. Então, por isso que também é sempre importante é, esses espaços em que, a gente, que é possível também compartilhar e divulgar a pesquisa. É, você travou aqui para mim, para e passando tá tudo ok no compartilhamento né é, então com relação à importância do Nutrinet né para essa avaliação dos padrões alimentares e essa relação com as doenças crônicas, é, além de claro do desenvolvimento da ciência brasileira, é de ter essas informações para a população brasileira, é a grande relevância nós podemos falar a nível de saúde, saúde pública, né? Porque todas as decisões de políticas públicas, não só aquelas da área de alimentação e nutrição e de saúde, que são mais evidentes relacionadas aos resultados do estudo mas é, políticas de saúde, políticas intersetoriais elas são baseadas na né, tomada de decisão é baseada né, em evidências. Então ter essas informações é importante tanto para o desenvolvimento quanto também para o fortalecimento de políticas públicas ou de programas que já existem, a é exemplo de guias alimentares é, e demais políticas é, e programas é, do rol da saúde, mas também intersetoriais. É, então quanto às características da pesquisa ele é um estudo que os partic... ele é totalmente voluntário então os participantes eles é, part... é, entram no estudo de forma voluntária é realizado 100% online na plataforma que eu mostrei no início da apresentação é, e são questionários é, com relação à alimentação à saúde hábitos de vida condições socioeconômicas que são aplicados a cada três ou quatro meses. Então, os participantes, eles recebem notificações, é, sendo por via e-mail ou SMS, é, para lembra, lembrar também de que existem questionários para serem respondidos. Então, a nossa comunicação com os participantes, com exceção de estudos de validação, que é feito contato, mas com autorização prévia do participante por via telefônica, mas é feito totalmente é, através de e-mail e SMS. Futuramente é, vai ser utilizado também o WhatsApp, então é, a equipe de pesquisa conseguiu a verificação né, da conta para que pudesse ser esse utilizada essa plataforma também como uma um caminho de conseguir o contato com os participantes e também é, fazer o resgate né, daqueles é, que, que às vezes perdem um questionário, enfim, então que a gente consiga também usar é, esse instrumento como forma de notificação. É, com relação às características né, da pesquisa, é, quem são as pessoas que são elegíveis para participarem do NutriNet Brasil? Basta residir no Brasil, ter 18 anos ou mais é, e ter acesso à internet, pelo estudo se desenvolver totalmente online. Então, é feito um cadastro, né, uh, simples na, na plataforma, uh, se uh, a leitura, né, e o aceite do termo de consentimento, e aí já pode iniciar respondendo o primeiro questionário. Com relação ao perfil dessa população, uh, acredito que justamente por ser um estudo que ele se desenvolve de uma forma totalmente online, uh, se tem um grande percentual de mulheres, então quase 80% uh, da da população né, do, da amostra do NutriNet é, de mulheres, é, 63% é, tem ensino superior completo, é, também grande parte é residente na região sudeste é, e tem idade entre 25 e 54 anos. É, atualmente são 112 mil pessoas que já se cadastraram na plataforma, sendo que 93 mil estão ativos, ou seja, é, que responderam né, pelo menos um dos, dos questionários. Então, quais são os instrumentos, né? Então, uh, para responder aqueles objetivos é, e para fazer a avaliação da alimentação e para avaliar também os desfechos em saúde, quais são os instrumentos que são utilizados pelo estudo NutriNight Brasil. É, essa linha do tempo, é, atualmente nós estamos, iniciou em 2020, então estamos no quarto ano de estudo. É, então, aqui detalhando, o primeiro, o primeiro questionário ele traz uh, questiona informações uh, sobre alimentação, mas é um questionário bem mais curto, então é o que nós chamamos de um questionário de rastreamento. Né? Então, tem alguns alimentos que são marcadores é, e que olham basicamente para duas dimensões: né? uh, uma que seria dos alimentos em natura, né? frutas, verduras, enfim, e uma outra dimensão que seria dos alimentos ultraprocessados. Então, é um questionário mais curto uh, e também se questiona para algumas, uh, algumas doenças que têm uma alta prevalência na população, a exemplo de diabetes, hipertensão. É, e hipercolesterolemia. É, no mês 3, né, na sequência, é, é questionado quais uh, alguns hábitos de vida, como, por exemplo, atividade física, uh, hábitos de sono, tabagismo, é, também o consumo de bebidas alcoólicas, então, questões mais de hábitos de vida. É, e por que que tem esse fracionamento dos questionários? É, geralmente se faz esse fracionamento dos questionários por se tratar de uma corte online. Então, se nós tivéssemos um, questionários que fossem muito longos, é, em, que as, em que as pessoas é, tivessem que expender um longo tempo respondendo, muito provavelmente é, iam acabar desistindo e, e ter questionários incompletos, é, enfim. Então, essa é uma estratégia justamente metodológica por se tratar de um estudo de corte online em que são feitos, é, são, foram desenvolvidos questionários que eles são curtos e muito rápidos de serem respondidos. É, então, um dos questionários mais longos uh, a ser respondido na corte, que é esse sua alimentação em detalhe, que é o recordatório de 24 horas do NutriNet Brasil, é, que ele foi desenvolvido é, pela equipe de pesquisa justamente para que fosse aplicado nesse uh, no Nutrinet um recordatório que fosse possível de ser aplicado num estudo de corte online então que ele é, dura cerca de 15 minutos a sua aplicação é, então é um dos é um instrumento mais uh, longo né que tem um tempo de duração mais longo na sua no seu auto preenchimento é, na sequência né são question, é, aplicado, é os participantes eles respondem a um questionário sobre alimentação saúde e condições de vida então são questionados é, sobre outros desfechos em saúde também é, e a cada seis meses o recordatório de 24 horas fechado que esse instrumento mais longo ele é aplicado depois, no ano 2, né, que nós chamamos, é, é feito os, os questionários de acompanhamento dessa corte. Então, é novamente questionado sobre, a, sobre questões de saúde. Esse questionário de saúde, ele é aplicado a cada três, ele, a três meses, a cada seis meses, assim como o recordatório de 24 horas a cada seis meses. Então, uh, são questionários que são esse acompanhamento dos participantes. É, então falando um pouco mais específico sobre os instrumentos é, que avaliam o consumo alimentar, ou seja, que nos dão é, a, nos permitem avaliar o primeiro objetivo que é com relação a identificar os padrões alimentares da população. O primeiro instrumento disponível né, que é a, auto preenchido no, pelos participantes, é o instrumento de coleta de dados que é o screener é, de 24 horas que nós chamamos que é o instrumento de marcadores de consumo alimentar então a estrutura dele é muito simples assim de resposta em que se é questionado se no dia anterior consumiu e aí o participante ele vai marcar né se consumiu aquele alimento ou né se, se não ou se não consumiu é, ele não, não vai marcar a partir de uma lista de alimentos que é apresentada ao participante. Então, a partir dessa lista de alimentos é, e das respostas, é calculado um score, que é um score de alimentos em natura, minimamente processados, e inclui somente alimentos é, de origem é, vegetal integral, é, e esse score ele nos dá esse olhar para essa dimensão né, da alimentação. Um segundo score que é uh, calculado também a partir desse desse instrumento mais uh, mais simples é com relação ao grupo dos alimentos ultraprocessados. Então, é também se tem uma lista de alimentos ultraprocessados, sejam as bebidas ultraprocessadas, aqueles que substituem ou que acompanham refeições. E aí se tem uh, uma lista de 23 alimentos e é também calculado um score de uma forma simples, então é uma soma simples, né? Se a pessoa ela disse que consumiu aquele alimento, é computado como um ponto, se não consumiu, computa como zero, né? E a partir de então se tem é, esse, esse score para essas duas dimensões. E é um instrumento bem rápido de se responder, ele tem um tempo estimado de preenchimento de torno de 3 minutos. Aqui é só para ilustrar uh, qual é a estrutura, né, desse desse screen, né, desse instrumento. Então, se tem a lista dos alimentos, né, e é, e é importante também dizer que esses alimentos é, embora sejam marcadores, então se tem uma lista de alimentos, ela foi baseada nos inquéritos nacionais. Então todos os alimentos que esses marcadores que estão presentes nesse instrumento, eles são baseados e eles foram definidos a partir de inquéritos nacionais de alimentação da população brasileira. Na sequência, se tem é, um instrumento que ele coleta dados que ele é mais completo, né? Que é o recordatório de 24 horas. É, esse instrumento ele é fechado, né? Um recordatório de 24 horas em que o participante ele vai uh, clicar, né? Para responder é, com relação ao se consumiu o um determinado alimento e aí se ele, uh, se relata o consumo no dia anterior são questionados algumas é, questões um pouco mais específicas é, por exemplo se o participante ele disse que consumiu pão no dia anterior é perguntado sobre o tipo de pão que foi consumido sobre a quantidade é, se uh, Passou algum, algum ingrediente nesse nesse pão, enfim. Então, informações adicionais para se ter uma análise mais completa. Como ele é um instrumento, todos uh, os participantes que respondem né, os seu, seus questionários na plataforma, se tem inicialmente esse um vídeo de tutorial uh, antes de responder que Ilustra, né? Explica para o participante como que instruções para fazer essa esse preenchimento uh, do recordatório e demora cerca de, de 15 minutos. Aqui também ilustra essa essa imagem, ilustra como que é a estrutura de, do recordatório de 24 horas, então também se questiona uh, se, se o participante ele tem alguma restrição alimentar ou se faz. Uh, se tem uma dieta vegetariana, enfim, ou se tem algum tipo de restrição alimentar. É, e também, ao final, se questiona se aquele se tratou de um, de um dia típico ou atípico com relação à sua alimentação. É, a partir desse instrumento, né, se tem a plataforma que... Uh, os instrumentos que foram desenvolvidos no NutriNet, eles foram para a plataforma Quest Nova, porque nós recebíamos muitas é, mensagens de como aplicar, é, de pesquisadores querendo utilizar nas suas pesquisas. Então, aqui é só para fins de divulgação, é, a plataforma Quest Nova ela é composta pelo instrumento esse screener o Nova 24 Horas e o QFA. Então, é, vocês podem acessar, tem todo o manual e todos os artigos também de validação desses três é, instrumentos de avaliação do consumo alimentar. E que foram validados dois deles com dados do Nutrinete Brasil. Aqui segue toda a lista né, de condições que são investigadas na corte. Então, eu já mencionei é, os desfechos mais comuns, como diabetes, hipertensão, colesterol. É, obesidade e desfechos é, como doenças cardiovasculares, gastrointestinais, condições respiratórias, tipos de câncer, enfim. É, e quais são as contrapartidas para os participantes? Porque é importante também é de incentivar os participantes a se manterem na corte. Então é gerado esse relatório sobre consumo alimentar, então a partir desse relatório os participantes eles têm, quando respondem um recordatório de 24 horas, eles recebem né, uh, via e-mail esse, esse relatório e também um certificado que a qualquer tempo eles podem acessar a plataforma. Pra, com relação aos resultados iniciais, eu vou passar brevemente é Só para citar, então, são artigos já publicados que vocês podem acessar as, as referências, então, durante o período da pandemia é, foram publicados dois estudos que avaliaram mudanças alimentares é, na corte Nutrinet, é, tanto de alimentação com, e também mudanças de peso corporal. É, foi feita também um estudo sobre a escala de práticas alimentares que é utilizada também pelo Ministério da Saúde, é, que avalia a adesão né, ao guia alimentar para a população brasileira, também aplicada em participantes do NutriNet Brasil, e a relação dessa escala também com o consumo alimentar. É, mais recentemente também foi publicado um estudo que avalia aqueles dois uh, scores com o ganho de peso no NutriNet Brasil. É, e o um último artigo que foi que avaliou o consumo né, de, de padrão de alimentos ultraprocessados e o risco de sintomas depressivos, é, encontrando uma associação positiva. Além disso, né, uh, se tem, além dos artigos que estão sendo desenvolvidos, outros é, na Corte, também se pretende né, uh, fazer também a linkagem com outros com bancos de dados né, nacionais, é, para ter informações uh, sobre outros desfechos, como hospitalizações, casos de câncer e também de mortalidade, porque também é uma informação é, importante de saber, porque, como é uma corte online, é, se existe um, algum óbito, a gente não tem essa informação, a não ser em alguns casos em que nas, se recebe né, alguma notificação, algum familiar acessa o e-mail desse participante para informar. É, então. As estratégias de comunicação, né? o Nutrinet ele ainda é, tem como objetivo ampliar o perfil de participantes, principalmente aqueles do sexo masculino, das regiões Norte e Nordeste, é, aqueles que têm uma menor escolaridade. É, então, com isso, tem sido feita é, a divulgação do estudo e também dos resultados desses artigos é, em mídias de ampla divulgação, né? de canais de ampla divulgação nacionais. É, também a utilização das redes sociais e esse acompanhamento, né, esse contato, né, quando, quando os participantes fazem esse contato conosco, é, e tentando criar estratégias de, de incentivar e de comunicar é, o estudo. Então, aqui temos exemplos de estratégias que foram utilizadas: né, uh, os cartazes com embaixadores, que são personalidades é, tanto do campo da alimentação, mas também. É, das, das, das mídias né, de comunicação é, que uh, foram distribuídos nas unidades básicas de saúde de todo o país. É, aqui as estratégias de comunicação também nas mídias sociais, em que são profissionais é, que têm né, influenciadores digitais e profissionais também do campo da, da saúde é, que tem apoiado o estudo. É, aqui alguns panfletos que foram distribuídos é, em eventos científicos também. É, aqui é só a ilustração de parte da equipe é, no Congresso Brasileiro de Alimentação e Nutrição então, com as camisetas, que também foi uma das estratégias para fazer a divulgação é, do estudo. É, e Quero destacar, finalizando aqui a apresentação, a parceria com outros centros, inclusive a, a URGS. Na, temos aqui a professora Marinês, que compartilha a mesa comigo, é que nos recebeu a equipe do NutriNet Brasil apresentando o Centro de Pesquisas no Hospital de Clínicas, é, do estudo do ELSA, é, que foi muito importante para que nós pudéssemos também é, pensar em estratégias que estão por trás da corte em como. É, desenvolver né, as aprimorar as, as questões metodológicas é, e também as parcerias, os apoios financeiros é, que são todas entidades uh, de governamentais né uh, e sem fins lucrativos destacando que o estudo não tem conflitos de interesse. Então, muito obrigada pela atenção. É, e deixo aqui né, o meu convite também para aqueles que não participam ou que tenham é, familiares, amigos, enfim, para que possam é, colaborar na divulgação do estudo é, e participar. Obrigada. Excelente, Francine. Uh, muito obrigada né, pela tua fala. Eu fiquei louca de vontade de dar uma olhada. <coughs> e divulgar mais, né? Na verdade, para os meus queridos, né? No entorno, assim, para que eles possam participar. Uh, a ideia é que a gente possa fazer então a fala das três uh, colegas, né? E num, um, ao final, então a gente vai abrir um espaço para discussão e, e maiores questionamentos, tá bem? Então, por favor, Professora Alice, acho que agora a gente vai tratar um pouco sobre prevenção do câncer. Isso. Vou compartilhar aqui a minha tela. Aqui. Então, bom dia a todos. Obrigado pela, pelo convite. Vem a minha tela? Sim, obrigada. Então, é, uh, uh, obrigado pelo convite. Uh, eu. Quem, quem me conhece sabe, né? A prevenção do câncer é um, um assunto extremamente caro para mim. Que eu sempre que tenho oportunidade, uh, gosto de falar, quero falar, e porque eu acho que é um conhecimento que todos têm empiricamente, mas que é muito importante que a gente se sinta confiante para poder compartilhar as informações. Uh, eu não tenho conflito de interesse com o tema da mesa redonda e eu vou tentar, então, passar rapidamente nesses 20 minutos, uh, é, nesses quatro tópicos: a história natural do câncer, a epidemiologia do câncer no nosso meio, fatores de risco modificáveis e não modificáveis, para uh, se promover né, a saúde e a prevenção do câncer entre uh, jovens e adultos jovens. Então, só lembrando rapidamente, né, nós temos aí o início do câncer num tempo desconhecido. É, a gente sabe, por teoria, de que todas as pessoas têm células potencialmente que podem adquirir características uh, de, de malignidade e um sistema imune competente que consegue identificar essas alterações moleculares e destruir. Enquanto a gente tem esse maquinário equilibrado, a gente se mantém saudável, e aí depois a gente pode passar para um momento de doença. Que a gente não conhece esse tempo, a gente não tem tecnologia médica para identificar esse momento, mas a gente sabe que, teoricamente, empiricamente, a gente já tem a neoplasia, o câncer em atividade. E depois a gente passa por um momento que a gente não tem sinais e sintomas, ou seja, a doença ainda está no estágio pré-clínico, mas a gente pode detectar através uh, de alguns exames, porque a gente já tem tecnologia médica, e isso inclui, então, por exemplo, o exame patológico coluterino, mamografia, colonoscopia, etc. Se a gente não tem esse, esse exame para um tipo de câncer específico, a gente não fez o exame, a doença ela pode vir a des se desenvolver e é, desenvolver sinais e sintomas, aí a pessoa é diagnosticada e ela vai evoluir para morte ou cura, morte por qualquer causa, ou por câncer, ou cura. Porque a gente conhece essa história natural do câncer, é que a gente tem vários momentos de intervenção preventiva. E hoje nós vamos falar sobre esse início, quando a gente faz o que a gente chama de Uh, intervenção de nível primordial ou, e, e ou primário. Ou seja, a gente reconhece fatores de risco para o adoecimento e a gente, de forma primordial, a gente procura fazer com que a pessoa não se exponha a esse fator de risco, ou uh, primário. Então, essa divisão ela é um pouco assim, mais didática, né? Quando a gente reconhece que a pessoa está exposta àquele fator de risco que a gente faz uma intervenção para fazer com que a pessoa deixe de expor, de se expor. É só para comentar, né? a gente tem outros momentos de intervenção preventiva para sentir daí, e estes momentos para o câncer, particularmente, eles são muito interessantes porque a gente sabe que, pelo menos do ponto de vista teórico, essa história natural ela sempre pode ser revertida. Agora falando um pouco sobre epidemiologia do câncer, aqui nós temos os dados da Organização Mundial da Saúde, né? Do IARC, Agência Internacional de Pesquisa em Câncer, e eles conseguem fazer através dessa ferramenta que a gente pode ver aqui nesse canto inferior esquerdo, é, é que é o que Eles conseguem fazer uma previsão em cima de estimativas e dados consolidados do mundo inteiro, como que vai ser, qual é a expectativa que se tem em incidência e mortalidade por câncer. Isso aqui são os dados do Brasil. Para o ano de 2022 a 2050. Então, nós temos em azul os homens, em, mulher, em, em rosa as mulheres, então nós vemos que a incidência de câncer no Brasil tem essa expectativa de comportamento, que é um aumento muito importante nos próximos 30 anos. E acompanhado a isso também a mortalidade, ou seja, nós estamos falando de uma doença de extrema relevância que em breve será a principal causa de morte uh, uh, no Brasil. Uh, a boa notícia é que nós temos, né, como prevenir. O desenvolvimento desse câncer. Uh, talvez a notícia não tão boa é de que essa prevenção, através de modificação de estilo de vida, através do controle da exposição aos fatores de risco, ela gira entre 30 a 50% dos cânceres. A gente usa um número ali, 40%, né? mas é importante a gente saber que a gente tem sim essa possibilidade de fazer essa prevenção. E ela não é uma questão de sorte, é uma questão de reconhecer os fatores de risco e atuar preventivamente deles particularmente, essa é uma figura muito conhecida, que é a estimativa de câncer produzido pelo Instituto Nacional do Câncer Brasileiro, dos cânceres que são mais comuns na população brasileira. Então a gente tem aqui homens e mulheres, e a gente sabe que os principais cânceres, os mais incidentes no Brasil, Uh, inclusive o câncer de pele não melanoma, que não está uh, uh, aqui uh, registrado, são os, cân os cânceres que têm fatores de risco reconhecíveis, modificáveis. Então, por exemplo, nos homens, câncer de próstata, câncer de colo e reto, câncer de pulmão, estômago, etc. Cân Na mulher, o câncer de mama, o câncer de colo e de reto, colo reto, colo uterino e pulmão. E aí a gente está falando de uma proporção muito grande, grande do câncer no Brasil. Eu vou usar como referência esse documento. Isso aqui é um, um site que eu recomendo fortemente que uh, todos possam acessar. Então, uh, essa organização, né, o Fundo Mundial para a Pesquisa em Câncer e o Instituto Americano de Pesquisa em Câncer. Uh, compartilhando o que também é produzido e divulgado pela Organização Mundial da Saúde e os diversos outros uh, órgãos mundiais que trabalham com isso, eles fazem revisões sistemáticas regulares nos diversos fatores de risco modificáveis, principalmente relacionados à dieta, nutrição e atividade física, e os cânceres específicos. Então, tu tem ali o, vamos dizer assim, o conjunto das evidências bastante atualizada de fatores de risco associados a câncer ou os cânceres Associados ao fator de risco. E eles trazem essa, é, é, esse, essa ferramenta uh, que uh, vocês podem uh, é, traba trabalhar, brincar, inclusive um pouco, uh, em que eles, eles, uh, cada uma dessas bolas, elas, na verdade, são fatores de risco reconhecidos ou fatores de proteção. Então, aqui em verde, os fatores de proteção, para cada tipo de câncer. Se você clicar em cima de cada um desses círculos, tu, tu é direcionado para onde está a evidência científica associada. Isso é muito interessante. Aqui, então, os fatores de risco em vez de fatores de proteção. Eu recomendo fortemente que todos possam acessar. Eu vou falar algumas coisas uh, trazidas por eles. Então, vamos falar primeiro fatores de risco modificáveis. A maior parte dos fatores de risco modificáveis dizem respeito ao tabagismo. Tabagismo ativo e tabagismo passivo. Então, quando a gente falar em câncer, né, a gente necessariamente a gente vai ter que falar é, é, em cessação de tabagismo. Se a gente vê essa figura à direita, nós estamos falando aqui em laranja todos os tipos de cânceres associados a, ao tabagismo. Né? Então, a gente tem por onde passa as substâncias carcinógenas inaladas no, a, na, no ato de fumar, por onde ele passar, né, direta ou indiretamente, ele vai estar tá causando um dano é, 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 molecular que uh, promove o câncer. É, o tabaco, ele mata metade dos seus usuários, por câncer ou não. Então, vocês podem ver que à direita nós estamos falando das outras doenças crônicas associadas ao tabagismo. Uh, o, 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 a exposição ao tabaco mata 8 milhões, de, 8 milhões de pessoas por ano no mundo inteiro, sendo que 1,3 milhões, segundo a Organização Mundial da Saúde, são fumantes passivos. E isso é muito importante a gente se lembrar. É, 25% de todas as mortes por câncer no mundo são decorrentes do tabaco, o que quer dizer dois. 1,5 milhões de pessoas. Uh, é estimado que o mundo gasta em danos relacionados ao tabaco, direta e indiretamente, ou seja, diretamente com gastos de saúde relacionados ao adoecimento ou não, 1,7 trilhões de dólares. É, e um dos grandes problemas é que 80% dos fumantes hoje no mundo vivem em países de baixa e média renda, como é o Brasil. Ou seja, isso é um problema para os países que estão lidando com todos os outros tipos de problema, crônicos ou não, e que têm que gastar esse aporte uh, gigantesco de recursos para o tratamento, as consequências. É, só para vocês terem uma ideia, mais de 20% da população adulta mundial é fumante. Então nós temos um, uma, uma, um fator de risco extremamente prevalente, conhecido como fator de risco. Só que para fumar, para tabaco, para exposição do tabaco, só tem uma coisa: é não começar. É, é, nós sabemos que é uma doença de adição. E como todas as outras doenças de adição, depois de a pessoa estar dependente químico à nicotina, a, a, a efetividade, a eficácia de, de fazer com que a pessoa é, deixe de se expor é muito muito menor uh, para quem fuma então para quanto mais cedo melhor uh, não usar nenhuma forma alternativa de consumo do tabaco tipo vape e procurar não se expor ao fumo passivo uh, só para uh, é, divulgar que a Organização Mundial da Saúde ela tem hoje essa ferramenta de inteligência artificial muito bacana uh, ela é uma promotora de saúde digital a gente a, é a Sara, a gente entra e conversa com ela. E uma das coisas que tu pode fazer é assim: ó, como que eu faço para parar de fumar? E ela responde. Vocês vêm aqui à direita em várias línguas. É muito interessante essa ferramenta. Para os não fumantes, qual é o maior fator de risco para câncer, sobrepeso e obesidade? Então a gente sabe, provavelmente a professora Marinesa lá também vai uh, conversar sobre isso, né? 2,5 bilhões de adultos. Vivem com sobrepeso e obesidade no mundo. Destes 80, 890 milhões são obesos, para uma medida de obesidade através do índice de massa corporal uh, igual ou superior a 30. Nós estamos falando que um em cada oito adultos no mundo tem este fator de risco presente, e um em cada dez adolescentes vive uh, com obesidade. Dados da Organização Mundial da Saúde para 2022. Bom, e quais são os. Cânceres associados à obesidade, a, a, a este fator de risco. Vários, são inúmeros. Aqui estão alguns deles, mas eu quero chamar a atenção de vocês que alguns vocês vão ver que são aqueles mais prevalentes no, no Brasil, mais uh, incidentes e mais prevalentes. Então, câncer de mama na pós-menopausa, câncer de colo reto, câncer de próstata avançado. A gente tem aqui também o câncer de estômago, o câncer de esôfago. Uh, é, e Então, nós estamos falando de algo que. Em termos de é, é, controle da doença câncer, sobrepeso e obesidade é particularmente importante. Uh, qual, qual é a conduta uh, em termos de promoção de saúde? Manter o peso ideal. E aí a gente pode usar várias formas, vários vamos dizer assim, formas de medir o peso ideal. Pode ser o índice de massa corporal, ajustado para a idade, pode ser a cintura, pode ser vários. Uh, mas a verdade é que a gente tem que buscar manter o peso ideal. E uma das coisas mais importantes é controlar o ganho de peso na vida adulta, porque alguns desses cânceres eles estão muito mais associados a esse ganho de peso do que, particularmente, o peso final. É, ser ativo, ativo fisicamente, a gente vai falar a seguir ter uma alimentação saudável faz parte do equilíbrio energético vai fazer com que a pessoa possa manter o peso ideal e evitar o consumo de álcool por causa da alta é, é disponibilidade de carboidratos simples que tem o álcool. Sedentarismo ele faz parte desse equilíbrio é, que é uh, o que, que a gente ingere em termos de caloria e o que a gente gasta. <laughs> então é importante a gente fazer uma diferença aqui entre atividade física e exercício. Lógico que essa diferença é uma diferença quase didática, mas é importante porque quando a gente tiver que intervir preventivamente, é importante que a gente saiba. Então, atividade física é toda aquela atividade que a gente faz é, que gasta algum grau de energia, etc. E exercício é aquilo que a gente faz organizado, né? Então, uh, é que a gente uh, se planeja e, e para o que a gente está fazendo. Não faz parte do, do nosso das nossas atividades de dia a dia e a gente tem então uma, uma, uma forma de uh, uh, é exercitar o corpo uh, regularmente para a prevenção do câncer o que mais importa é ser ativo fisicamente certo eu sempre digo assim é é, é um porquinho de moedas tudo que tu colocar ali dentro vale quanto mais tu colocar melhor Ser fisicamente ativo diminui o risco do câncer de cólon, do câncer de mama na pós-menopausa e o câncer de endométrio. E existe evidências de que a atividade física vigorosa também diminui o risco de câncer, não só do câncer de mama, não só na pós-menopausa, mas na pré-menopausa também. Uh, de novo, então, quanto mais atividade física, maior a proteção contra o câncer. É, subir a escada, descer a escada. É, Descer uma parada de ônibus antes do local que, que pretende chegar, estacionar o carro mais longe no estacionamento, é, limpar a casa, arrumar a cama, é, qualquer tipo de atividade física. Quanto mais, melhor. A alimentação: é, nós sabemos que uma dieta saudável é extremamente empírica as pessoas sabem o que é uma dieta saudável, mas só relembrando então frutas, verduras, legumes e grãos, evitar fast foods, né, comidas ultraprocessadas, limitar o consumo de carne vermelha e carne processada e não usar suplementos vitamínicos. O uso de suplementos vitamínicos em alguns casos, inclusive, aumenta o risco de câncer. Uh, a dieta saudável está diretamente associada à diminuição do risco de câncer de colo e risco de câncer em geral, auxilia na manutenção do peso e diminui o risco de outras doenças associadas ao câncer. Bebida alcoólica está uh, é, diretamente uh, relacionada ao aumento do risco do câncer de boca, faringe, laringe, câncer de esôfago, câncer de mama, na pré e na pós-menopausa. Numa dose maior, câncer de colo, e numa dose maior ainda, do tipo 3 ou mais uh, uh, porções de bebida alcoólica por dia, o câncer de estômago e o câncer de fígado. Exposição inadequada ao sol, a gente sabe, né, o principal, o câncer mais frequente, mais prevalente é o câncer de pele não melanoma. A gente estima que 30, 25 a 30% de todos os cânceres são câncer de pele, e eles estão associados a um fator de risco bem específico, que é a exposição inadequada ao sol. Então a recomendação é usar protetor solar com fator de proteção 15 ou mais, se cobrir com chapéu e roupa, fazer atividades na sombra e planejar suas atividades para o início da manhã ou final da tarde e noite. Infecções. Nós temos alguns cânceres que estão associados a infecções, principalmente infecções virais, e a boa notícia é que, para isso, pelo menos dois cânceres associados uh, tipos de câncer associados a vírus, nós temos já vacina. Então, o primeiro é né, o vírus do papiloma humano. Uh, nós temos que uh, o, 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 um estudo brasileiro. Muito interessante, fez o levantamento de jovens de 16 a 25 anos e uh, nos informou que a gente tem uh, de 50% a 60% da população uh, nessa faixa etária no Brasil com qualquer tipo de HPV, e de 30% a 50% com HPV de alto risco, aqueles associados à possibilidade de desenvolver o câncer. É, qualquer tipo de câncer, principalmente câncer de colo uterino, mas qualquer tipo de câncer, é, vários tipos de câncer, né, genitais ou não, e a vacina diminui. Nos países que já instituíram a vacinação, 80% dos casos de câncer de colo uterino, isso é muito significativo. No Brasil, a vacina é quadrivalente, para HPV 6, 11, 16 e 18. 16 e 18 são ou os associados ao câncer, é recomendado que meninas e meninos de 9 a 14 anos façam o esquema com dose única, isso recém, em abril, foi instituído no Brasil, e que a gente tem que fazer um resgate para aqueles adolescentes de até 19 anos, até 19 anos, né antes de fazer os 20 anos, devem ser resgatados, quando nunca, tiveram, quando, quando nunca fizeram nenhuma dose, essas pessoas devem ser encaminhadas para as unidades básicas de saúde para fazer a vacinação, e as populações especiais continuam com o seu esquema vacinal de duas ou três doses, conforme o caso. A hepatite B é a, a, o vírus associado ao hepatocarcinoma e a gente tem no Brasil, né, a vacinação contra o, o vírus da hepatite B uh, e no Brasil ela fe é feita ao nascimento. Então isso é super importante a gente saber, né? Mas que se não foi feito por qualquer motivo ao nascimento, essa dose pode ser administrada nos primeiros 30 dias. Depois ela vai entrar no esquema vacinal pentavalente, que são as de, demais vacinas contra vírus uh, da, cri do, do, da criança, né, dois, quatro, seis meses. Para aquelas que não fizeram ou para aquelas crianças acima, crianças e adultos, jovens e adultos que não fizeram acima de sete anos, deve fazer o esquema preconizado de três doses. Fatores de risco não modificáveis, são aquelas características biológicas uh, é, permanentes. Desculpe, tem um erro de digitação aqui. Por exemplo, idade. Idade é o principal fator de risco de, adoe... de câncer. né Quanto mais idoso a pessoa é, mais risco de câncer que ela tem. Alguns cânceres associados ao sexo, peso ao nascer, etc. E história familiar de câncer. O que, que a gente diz sobre isso? Eles são fatores de risco não modificados, mas eles são. Ser presentes, um alerta para que a gente... Haja preventivamente. Né? Que, que a gente reconheça que a gente tem um risco aumentado e que a gente deva procurar estabelecer um estilo de vida saudável e procure estabelecer uma rotina de uh, é, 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 uh, visita né, ao sistema de saúde para receber as recomendações necessárias para se manter saudável. Resumidamente, então, aqui é, é o, também uma das páginas desse site que eu comentei com vocês. A gente pode usar né, cada um uh, uh, dos, dos itens que foi falado aqui. A gente entra e tem a recomendação, tipo, qual é a evidência de que é um fator de risco, quais cânceres associados, é, uh, o que, que a gente deve fazer para diminuir o risco. E, e é muito interessante porque tem vários recursos que a gente pode se valer é, para que a gente possa, vamos dizer assim. Agir preventivamente na nossa vida, mas também no nosso meio, e muito mais ainda, né, uh, nós, como profissionais da área da saúde. Uh, resumidamente, não fumar, se expor ao sol de forma saudável e manter o equilíbrio energético, ou seja, a ingesta uh, de caloria e, e que tipo de caloria a gente está ingerindo versus o quanto a gente está gastando. Muito obrigada. Excelente, Alice, obrigada pela tua fala. Então, a gente gostaria de dar continuidade, né? Então, com a professora Maria Inês Schmidt, agora falando um pouco sobre prevenção, em especial, uh, do diabetes, né? Professora Maria Inês. Enquanto. Já chegou aí a. Screen. Ainda não vemos a sua apresentação. É o e-mail, professora Marines, está aparecendo. Essas coisas sempre <laughs> dá algum problema na, na hora que não der. Uh, eu gostaria de agradecer muito o convite de estar aqui hoje nessa sessão que eu considero tão importante e na companhia de, de colegas que eu tenho tanto a respeito e admiração. Eu vou começar a, a minha apresentação fazendo um esclarecimento. Pequeno sobre uh, os tipos de diabetes que nós temos, que nós temos vários tipos de diabetes, talvez os mais conhecidos sejam o diabetes tipo 1 e o diabetes tipo 2. E eu vou focar a apresentação mais no diabetes tipo 2 porque ela se relaciona melhor com o assunto da, da mesa. Uh, eu vou mencionar um pouco também o diabetes gestacional. Que na verdade é uma, uma alteração glicêmica detectada na gravidez, e vou falar bastante sobre uma situação que está entre o estado da normalidade e o estado do diabetes, que é o que se chama de hiperglicemia intermediária, ou pré-diabetes, conhecido também por alguns com esse nome, e que eu vou defender mais a ideia de que deveria se usar a terminologia hiperglicemia intermediária. Então, começando uh, com este slide que foi produzido com dados brasileiros do Elsa Brasil, e que mostra em azul o, a prevalência de diabetes ao longo da vida, a partir dos 35 anos de idade. E uh, eu já ressalto que poucos casos são do diabetes tipo 1, porque a maioria dos diabetes realmente que nós temos uh, são diabetes tipo 2. E, uh, e acima do azul naquelas várias cores, nós temos a prevalência daqueles estados que eu mencionei de glicemia, inter... de hiperglicemia intermediária entre a normalidade e o diabetes. E, e por que, que eles são tão diferentes? Porque nós temos formas diferentes de definir esses estados intermediários. O vermelho é o padrão ouro, é aquele que é definido a partir de um, de um teste de tolerância à glicose alterado. E os demais são baseados numa hiperglicemia de jejum ou numa hemoglobina glicada. E é importante ressaltar que uma das razões pelas quais, não só eu, mas a Organização Mundial de Saúde e a Federação Internacional de Diabetes recomendam que a gente não use a terminologia pré-diabetes é porque nem todos, na verdade, desenvolvem diabetes. Então, falar em hiperglicemia intermediária uh, é mais uh, adequado uh, para expressar esse risco. E o que, que está acontecendo com a prevalência do diabetes 2? Está aumentando não só no Brasil, mas globalmente. Uh, e, a, e a previsão uh, para 2050, assim como a Alice mostrou sobre câncer, não é boa. Nós estamos aumentando muito a prevalência do diabetes 2. Uh, e esse, essa situação uh, não vai melhorar, a não ser que se façam coisas muito diferentes do que a gente vem feito até o momento. E é importante se dar conta de que o diabetes acarreta complicações que são próprias da doença, mas ele também é um fator de risco para muitas outras doenças crônicas, como as doenças cardiovasculares, o câncer e a doença renal crônica. E por que, que a prevalência está aumentando? Bom, a prevalência aumenta sempre por duas razões: ou porque aumenta a incidência, ou porque a sobrevivência dos casos aumenta, e, consequentemente, a gente acaba contabilizando mais casos de doença na população. Então, vamos abordar, em primeiro lugar, a questão da sobrevivência. E, como vocês veem nesse gráfico aqui do, do GBD. Uh, que uh, vocês podem acessar uh, a qualquer hora e usar o gibi de Campera, eu fiz isso ontem para gerar uh, esse gráfico. Vocês veem que uh, para a direita nós temos os casos que aumentam e para a esquerda os casos que diminuem. Então vocês veem que realmente globalmente nós temos um predomínio já de países onde a mortalidade devido ao diabetes tipo 2 está caindo. Então, se ela está caindo, nós estamos aumentando a prevalência do diabetes em função disto. E se a mortalidade cai, obviamente aumenta a prevalência do diabetes. E se continuar caindo e inclusive se expandir para esses países que hoje ela não está caindo, nós só teremos mais casos de diabetes uh, a serem contabilizados. Obviamente, isso não é uma estratégia preventiva. Ninguém vai querer uh, que a mortalidade caia para poder diminuir a prevalência do diabetes. Então, nós temos que partir para outra estratégia, que é reduzir a incidência. E reduzir a incidência é uma coisa extremamente importante. Aqui vocês veem que à direita nós temos os casos que estão aumentando e vocês veem por essas cores, uh, de um azul médio até o um laranja, e é o que está acontecendo ao redor do mundo. E nós vemos que também uh, no Brasil nós estamos uh, observando uma incidência aumentada de diabetes tipo 2. E é isso que nós temos que fazer: é estancar a geração de novos casos. E como é que a gente pode fazer isso? Então, a Alice já mencionou que nós temos uh, formas de fazer intervenção baseadas na história natural da doença mas nós também podemos discutir em termos de estratégia se ela é individual ou se ela é populacional. A estratégia mais conhecida é aquela clínica individual, em que nós trabalhamos em pessoas que têm alto risco de desenvolver a doença. Então nós rastreamos as pessoas e aqueles que têm alto risco a gente faz uma intervenção. Que intervenção? É uma intervenção para mudar o fator de risco. E mudar significa alterar para menos. Então, por exemplo, uma pessoa obesa ficar menos obesa, uma pessoa inativa ficar menos inativa, né? Ou usar algum medicamento eh, preventivo. Ah, e nós podemos também eh, fazer uma. evitar que aquele fator de risco se estabeleça. Então, por exemplo, nunca fumar, nunca ficar obeso. Uh, e trabalhar para que isto realmente não aconteça, né? a prevenção primordial que a Alice já mencionou hoje. E o que, que nós sabemos sobre as evidências científicas? É impressionante a quantidade de ensaios clínicos renomizados que já foram feitos, mostrando que intervenções intensivas de estilo de vida podem prevenir ou retardar o surgimento de diabetes tipo 2. Os dois estudos clássicos que fizeram isso estão listados ali nas duas primeiras referências, estudo feito na Finlândia e outro feito nos Estados Unidos. Mas o segundo aspecto é que não só é, é possível retardar ou prevenir o, o, o início do diabetes 2, mas as intervenções que se faz elas têm sustentabilidade no longo prazo. Então, esses estudos, depois que eles uh, suspenderam o programa, eles avaliaram 10, 20 anos depois, e a gente ainda observava a proteção exercida por aquela intervenção que havia sido realizada. Então, as evidências são fortes, são convincentes de que a gente deve fazer a prevenção primária do diabetes a partir das mudanças intensivas de estilo de vida. Uh, mas sempre le le lembrando que pode se prevenir ou apenas retardar o diagnóstico, né? porque é possível que o dia um diagnóstico de diabetes apareça uh, mais tarde. Mas o que eu realmente queria chamar a atenção desses três aspectos é que esses estudos foram feitos identificando alto risco a partir de um teste oral de tolerância à glicose. E esse teste ainda é raramente efetuado na clínica. Nós ainda usamos mais a glicemia de jejum e a hemoglobina glicada. Então, muito em função disso, saiu um posicionamento novo esse ano. Eu tive o prazer de participar desse posicionamento da a, a Federação Internacional do Diabetes, sugerindo que a gente usasse não apenas a glicemia de duas horas do, de um TTG, mas a glicemia de uma hora. E ela sendo, então, já um, um indicador de um estado de uh, hiperglicemia intermediária, né, ou pré-diabética, para os que preferem usar essa terminologia. Então, uh, quais são as evidências científicas que nós temos hoje para pessoas que têm um TTG alterado? Elas se beneficiariam de intervenções intensivas de estilo de vida e aqui eu acrescento que a metformina também poderia ser utilizada. Ela não tem os mesmos resultados da intervenção mais intensiva, né? Mas também tem resultados bons. E eu não posso deixar de citar medicamentos mais uh, poderosos para a perda de peso. Uh, também pode uh, re, uh, prevenir uh, o diabetes como mostrado já a partir desse ano, uh, uh, com uh, esses medicamentos. A grande pergunta que se faz é a seguinte, mas nós vamos conseguir reduzir a incidência de diabético 2 usando esta estratégia individual, tão bem estudada e tão uh, efetiva? Infelizmente, é improvável que isso seja possível. Por que disso? Porque... Uh, se vocês olham uh, esse gráfico, nós temos inúmeros GAPs e atos preventivos. Então, desde uma pessoa que tem o pré-diabetes, que vai para o um serviço de saúde, que uh, é, é feito um teste do ICM para mostrar que ela de fato tem esta condição, que ela é referida para um programa, que esse programa existe, né? E nos Estados Unidos, que é onde veio esse estudo, eles existem. Uh, a pessoa se engaja no programa e depois então faz a intervenção e aí a gente sabe que na melhor das possibilidades só 50% vão, vão vão ter a, a sua a, a prevenção do diabetes a, obtida. Nós vamos chegar numa estimativa em que no máximo 70 pessoas daqueles 70 mil que começaram o, o, a intervenção, a, a possibilidade preventiva, né, vão ter sido prevenidos. Então, para isso na população realmente uh, não vai ter praticamente efeito. Uh, um gap que poderia talvez ser resolvido, porque vocês viram que um dos gaps ali é poder fazer o teste de tolerância à glicose nas pessoas. Esse gap poderia ser resolvido com pelo fato de que o TTG já é feito na gravidez para detectar o diabetes gestacional. Então, isso se transforma numa oportunidade única para estabelecer uh, um nível de risco e já fazer o um encaminhamento para uma uh, intervenção intensiva uh, preventiva né, do diabetes tipo 2. Especialmente porque o diabetes gestacional está associado a um risco dez vezes maior comparado a quem não tem diabetes gestacional. Mas quais são os gaps preventivos que nós temos nessa abordagem? Primeiro lugar o acesso. Nós teríamos que criar esses esses esquemas aqui no Brasil preventivos, né, que tem que tem nos Estados Unidos e tem na Inglaterra, para poder encaminhar as mulheres para esses programas de estilo de vida uh, e os estudos iniciais abordando essa este grupo especial de pessoas. E nós fizemos um estudo aqui no Brasil. Uh, a sede do estudo foi aqui, no, aqui em Porto Alegre, né? Linda Brasil. Ah, esses estudos mostram que a, a aderência delas ainda é bastante satisfatória, a gente só consegue uma aderência no máximo de 80% das mulheres. E a abrangência, claro que seria pequena, porque a mulher teria que engravidar para nós detectarmos, e obviamente não inclui os homens. Né? Mas o, o aspecto mais importante que eu queria ressaltar. Nesta, nesta estratégia de intervenção é que talvez ela já seja tardia porque nós estamos abordando pessoas de 20 a, 20 a 40 45 anos né o grosso das mulheres em idade fértil então talvez já seja tardio eu vou dar um exemplo porque que a gente ilustra bem isso né porque que talvez já seja tardio no Elsa, Uh, se nós pegamos uh, esses dois grupos de idade, 35 e 44 anos, 45 e 54 anos, que estão ilustrados aqui, vocês vão ver que o maior ganho de peso que aconteceu, que aqui é o ganho acumulado de peso, o maior ganho de peso aconteceu bem antes. Então, nós vamos estar lidando com aquilo que a Alice já falou para vocês, uh, que nós vamos estar lidando com pessoas que já vão estar obesas e nós vamos ter que. Mudar o peso dessas pessoas, o que é sempre uma estratégia difícil. O melhor é prevenir o ganho de peso. a mesma forma, é melhor prevenir o, o hábito de fumar. Então, nós precisamos uh, uh, usar estratégias populacionais, que são dirigidas a toda a população, que visam reduzir os fatores de risco na população, e não apenas em quem tem um alto risco. Uh, então, o primeiro grupo de estratégias para isto é um, grupo de, é, é, é um grupo de estratégias que levam a uma maior conscientização do potencial risco. E aí eu queria chamar a atenção de vocês as novas métricas que a gente tem utilizado para educação em saúde e para advocacy, que é usar o risco acumulado ao longo da vida. Então, eu, se eu digo apenas que a pessoa... Tem um risco de 5% de ter diabetes ou de desenvolver diabetes, isso não significa muito. Mas se eu digo, por exemplo, para as pessoas jovens que estão me escutando aqui, que têm menos de 35 anos de idade, olha, o teu risco de desenvolver diabetes ao longo da vida pode ser de 28%, ah, isso pode preocupar mais as pessoas. Ah, pode ser que eu não vou desenvolver o diabetes agora, nem daqui a 10 anos, mas ao longo da minha vida eu vou desenvolver. Então, talvez eu deva fazer alguma coisa agora para prevenir o diabetes. Uh, nós temos uma, uma calculadora de risco que está disponível aqui no site do ELSA Brasil, que foi produzido com dados brasileiros, onde a gente coloca uh, os dados do tipo idade, o IMC, a circunferência da cintura, se tem ou não tem uh, hipertensão, a cor. Uh, se, o sexo, né, e se tem história familiar de diabetes. E ele pode ser feito usando só essa informação ou pode usar também os dados já obtidos do laboratório. Então, aqui eu coloquei da, uh, do, da glicemia de jejum e da hemoglobina mas pode ser feito das duas maneiras. E aí, colocando essa informação, a pessoa identifica qual é o seu risco. Então, aqui no caso, é de 16%. Então, ao preparar isso ontem, eu estava conversando com o Bruce e nós tomamos a decisão de colocar, de fazer essa estimativa também para o, o, o risco ao longo da vida, né? O lifetime risk já contribuindo então para uma maior conscientização uh, do risco de diabetes dessas pessoas. Eu convido você, eu convido vocês a, a, a consultar o site e avaliar o seu próprio risco uh, de diabetes as outras intervenções populacionais que eu poderia ilustrar para vocês são intervenções em nutrição e aqui eu tenho quatro grupos de, de intervenção a rotulação frontal dos alimentos a taxação das bebidas açucaradas e subsídios para alimentos saudáveis a proibição de publicidade aqui em especial atenção às crianças e adolescentes né que não deveriam ser expostos alimentos, a propaganda né, de alimentos que não são saudáveis, a reformulação dos produtos alimentares, uh, tirando o açúcar, por exemplo, sal, as gorduras saturadas ou as gorduras trans. Todas essas estratégias já foram uh, aplicadas, muitas delas inclusive aqui no Brasil, foram utilizadas em vários países e em termos de Melhorar o consumo alimentar, elas são muito bem sucedidas. Então, são largamente uh, utilizadas e podem uh, uh, crescer a sua utilização uh, ao redor do mundo. Outras intervenções populacionais relevantes, eu não posso deixar de falar, o aumento da atividade física uh, de qualquer tipo, como a Alice já mencionou, qualquer coisa ajuda. E nós também temos aqui no Brasil uma larga experiência, desde o Agita Brasil até as coisas mais atuais. Eu consultei o site do Ministério da Saúde hoje e, e, e descobri, por exemplo, que tem o Prêmio Bicicleta Brasil, que é uma das estratégias né, para a gente estimular o uso da, da bicicleta. Então, nós temos muita coisa, temos boas experiências já no, no Brasil de como fazer isso. E esse livro aqui da OMS é bastante rico para mostrar o que é que a gente pode fazer para aumentar a atividade física. Mas o que eu queria mostrar para vocês é que nós não podemos esperar um ensaio clínico randomizado individual para nos trazer evidências de que essas estratégias populacionais funcionam. Por quê? Tentem imaginar um ensaio clínico randomizado, por exemplo, sobre rotulação de alimentos. Como é que eu vou randomizar pessoas para essa estratégia preventiva? Ou para eu ter mais vias de bicicleta numa cidade? Ou para fazer o controle da poluição atmosférica? Eu simplesmente não posso randomizar pessoas uh, individualmente para esse tipo de, uh, de intervenção. Então, nós precisamos de novos paradigmas de avaliação para a criação dessas evidências. E o novo paradigma que surgiu é dos experimentos naturais. Então, tratar a implementação da política como sendo um experimento natural, avaliar antes, avaliar durante e avaliar depois, e tentar uh, mostrar as evidências a partir desse experimento natural. Nós ainda temos poucas evidências para prevenção do diabetes nesse sentido, e a expectativa é que nos próximos 5 a dez anos nós vamos criar mais evidências que documentem esta intervenção. Então, em conclusão, a pandemia do diabetes tipo 2 está em pleno curso, está longe de ser controlada, nós precisamos reduzir a incidência, para isso nós precisamos de intervenções mais precoces, nós precisamos usar as, as estratégias individuais que se mostram altamente efetivas, mas elas precisam ser complementadas com estratégias populacionais para que a gente possa efetivamente reduzir, a incidência do diabetes 2 na população. E nós esperamos que cada vez mais a gente tenha experimentos naturais para documentar esta intervenção, a efetividade dessa intervenção. Eu, como eu disse, eu fui ao site do Ministério da Saúde hoje, recomendo que vocês uh, olhem as oportunidades novas que estão surgindo, nesse sentido de se fazer promoção de saúde para prevenção de doenças. Muito obrigada. Excelente, Maria Inês. Sempre inspirador, né, a tua fala? Inclusive, para, se a gente for pensar, excelente costura entre as, a conversa, né, uh, que acabou de acontecer aqui. Quando a gente fala em prevenção para as doenças crônicas, em especial para o diabetes e para o câncer, a gente tem. Vários uh, fatores de risco modificáveis que são comuns, né? E, uh, e como é desafiadora essa questão da mudança do estilo de vida, né? E o uh, quanto essa movimentação individual, né, uh, ela acaba sendo uh, muitas vezes uh, dificultada, talvez por questões estruturais, né, e questões populacionais. Uh, uma das questões ali da bicicleta Brasil, se a gente for pensar, né? Uh, a gente precisa de algumas outras coisas também, que é um, um trânsito possível, que as pessoas consigam andar uh, com respeito e segurança, né? Em, com, com a bicicleta. E aí, como a gente precisa fomentar isso, né? Uh, em todas as cidades brasileiras, né? Que a gente possa promover isso. A ideia agora é a gente abrir para perguntas e fazer um bate-papo, né? Então a gente tem algumas coisas no, uh, no chat. Uh, pessoal, aproveitem, uh, coloquem seus questionamentos. E um deles que já surgiu, assim, para a gente uh, conversar um pouco é justamente sobre por que, uh, professora Alice, suplementos vitamínicos não, não devem ser utilizados, né? Acho que isso é uma. Uma pergunta muito interessante que surgiu ali, então. Certo, essa é uma pergunta que sempre vem e é super importante, né? Porque todas as pessoas, quando pensam em prevenção de câncer, elas pensam em duas coisas. Que vai ter um, um, um teste diagnóstico, um exame que eu vou fazer e que vai dizer se eu tenho câncer ou se eu vou ter câncer. E a outra coisa é de que eu vou... Se tem um comprimido, uma pílula, um remédio que eu vou tomar e eu nunca vou ter câncer. As pessoas sempre têm esse, né? Isso. No meu entendimento, né? Isso nunca vai acontecer. Não é assim que acontece. Então, uh, é o que, que a gente sabe, né? Que os diversos estudos que ensaios clínicos randomizados tentaram associar o uso de suplementos vitamínicos, suplementos alimentares, com redução do risco de câncer, eles foram ou negativos, ou insuficientes, ou demonstraram aumento do risco de câncer em algumas situações. Certo? Então a recomendação é: pessoas as pessoas não devem usar suplementos vitamínicos, as pessoas com câncer não devem usar, e as, mais ainda, as pessoas em tratamento de câncer, a maioria, a não ser que tenha uma deficiência documentada, elas não devem usar. Isso tem algumas coisas, particularidades, por exemplo, vitamina B12, em algumas situações, obviamente, ácido fólico e ferro, em outras situações, vitamina D. Algumas políticas públicas, né, fazendo uh, uh, a, a, a essas reposições, mas não tem nada a ver com câncer, certo? Então, para câncer, não se usa, inclusive porque há evidências mais ou menos robustas que aumentam o risco de câncer em algumas situações. Ótimo. Inclusive, existe aquela falsa expectativa de que. Eu não preciso consumir frutas e vegetais, eu posso substituir isso por um comprimido, né? E aí a gente tem toda a questão uh, do aporte de vitaminas e de fibras, enfim, né? Bem lembrado, assim, isso não quer dizer, pelo contrário, isso reforça de que sim, nós precisamos dessas substâncias através de uma dieta saudável. Uhum. Sim, tá dentro desse contexto, né? E uma outra, uma outra pergunta que eu acho que é comum, assim, que aparece, tanto para se a gente for pensar no diabetes quanto para o câncer, é bom, eu uh, talvez tenha um perfil que eu não fumo, eu faço uma alimentação saudável, procuro fazer uma alimentação saudável, uh, sou ativa fisicamente, não consumo bebida alcoólica, uso filtro solar e me exponho uh, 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 nos horários né, mais adequados assim ao sol, uh, fiz todas as vacinas e como é que fica o meu risco? Né? Assim, eu não vou ter câncer ou não tenho chance de ter diabetes, né? mas no final das contas acabo uh, tendo alguma dessas uh, situações. Um, acho que essa é uma pergunta que vale a pena a gente poder conversar um pouquinho. Né? Acho que tanto a professora Alice quanto Maria Inês. O que, que é, vocês uh, pensam sobre deixa, isso? Deixa eu só começar lá bem no início, meu primeiro, meu, um dos meus primeiros slides, né? Arredondando essa história, a gente consegue, através da modificação de estilo de vida, reduzir em 40% o câncer. Não muito mais que isso. Ah, então vou beber, comer todas e vou, <laughs> vou ter o um peso que me, me vier na cabeça. Não, não quer dizer, porque isso é bastante. Qual é a medicação, qual é essa clínico uh, uh, randomizado que demonstra uma diminuição de risco, né? ou uma, uma melhoria um ganho de benefício superior a isso. A maioria não. Então é bastante reduzir em 40% é bastante. É, mas não é muito mais que isso, né? Eu sempre eu, eu brinco, né, câncer não é vingança nem castigo, né, faz parte da vida, né? Faz parte do envelhecimento, é o principal fator de risco. Então, se tu tiveres um estilo de vida saudável, se tu tiver, se tu te aderir a, essas, a esse estilo de vida saudável, tu vai ter provavelmente uma redução de 45 40% do risco que tu tinhas certo isso tudo também são alguns conceitos meio que às vezes é complicado a gente uh, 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 entender mas a verdade é de que mesmo fazendo tudo tu pode ter câncer mas que se tu tiveres câncer numa condição de vida mais saudável, tu vai tolerar melhor os tratamentos, provavelmente é, a, a, a evolução desse câncer vai ser mais favorável. Tanto é que hoje se recomenda, é uma recomendação que a pessoa volte ao peso ideal, faça atividade física e tenha uma dieta saudável durante o tratamento do câncer, porque isso tem impacto inclusive em sobrevida. Ah, eu... Acrescentaria uma, apenas uma, uma regra que eu acho que vale para uma série de situações semelhantes. Por alguma razão, nós somos muito sensibilizados à exceção e não à regra. Então, todas essas probabilidades, elas nos dão o mais provável. Elas não, não lidam com a exceção. E eu acho que a gente deve fazer planejamentos com base no, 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 no mais Uh, provável e não na exceção. Né? Excelente, Marinise. Uh, concordo plenamente né, com essa situação. Um, algumas pessoas ficaram curiosas uh, para que depois a gente pudesse compartilhar o link do score de risco para o diabetes, uh, né, desenvolvido ali pelo Elza, um estudo maravilhoso, assim como o NutriNet, que tem. Um, muito, é, ele é muito promissor, inclusive, para a gente poder olhar, né? Tomara que a gente consiga ter estratégias populacionais para poder ter um, um antes e depois aí a partir do, do estudo NutriNet, né? Então, eu acho que essa é a grande torcida que a gente possa ter para isso. E uma dúvida, Francine, um, o, o questionário ele está disponível para adultos. Acho que eu me passei um pouquinho pela faixa etária, assim, a partir de que idade a gente pode estar. Tá... Isso, eu até queria complementar, assim, essa questão dos, uh, dos estudos futuros, assim, que entram junto no Nutrinet, inclusive a questão da rotulagem de alimentos. É, já está sendo planejado um estudo para avaliar. Né, foi implementado mais recentemente, né, essa a rotulagem frontal dos alimentos. Então, é, provavelmente, juntamente com os dados, a partir né, de, de, de informações do Nutrinet, nós tenhamos é, alguns dados também é, desse experimento natural, né, conforme a professora Marinês é, mencionou na apresentação. É, e, e com, respondendo à pergunta, o Nutrinet, eles são pessoas com. A partir de 18 anos, então sendo residente no Brasil, tendo 18 anos ou mais, é, e tendo acesso, né, a internet já pode é, participar do estudo. Já. Bom, a questão sobre a vacinação do HPV também é uma dúvida, né, professora Alice. Assim, mulheres com mais de 20 anos, assim, como é que fica essa questão da vacinação, né? Perdemos a chance, né, de poder fazer com uma idade mais precoce. Como fica essa? Pelo sistema único de saúde, a gente tem que seguir a, a, o plano de vacinação, né? Plano nacional de vacinação que teve essa ampliação bem recente isso é muito interessante gente gente que senhor assim, um dia antes de fazer 20 anos se não fez nenhuma dose vai lá e faz e completa o esquema vacinal isso é muito bacana sabe eu acho que existe aí toda uma compreensão né uh, no Brasil sobre uh, sobre ampliar né e aderir à, à Organização Mundial da Saúde que quer controlar o câncer de colo uterino uh, nos próximos anos inclusive existe uma, uma recomendação específica em para é, é, vítimas de abuso sexual, para vacinação também. Tá? Então a gente tem ali dentro da, dessa nova uh, recomendação vários outros grupos que eu não falei. mulheres saudáveis, acima de 20 anos, tá que não tem nenhuma outra indicação, elas podem se vacinar na rede privada se quiserem né? uh, Mas as evidências mais robustas são para essa população alvo. Então, como política pública, a gente limita para essa população alta. Certo. Hum, acho que algo também que tem sido bastante discutido e, e, e é uma preocupação, é o estresse. Cada vez mais, né? Então, vivemos num, num dia a dia, né? E em situações diversas que cada vez tem levado uh, ao aumento, né? Uh, de condições de estresse, assim. E uh, como, uh, como isso é, tem em termos de evidência, assim, né? Tanto uh, relacionado ao câncer, e eu acho que aqui a gente também poderia falar sobre a hiperglicemia, Marinês. O que, é que vocês têm para falar sobre isso? Marinês, quer falar antes? Bom, posso falar? Quer falar antes? Uh, não eu só queria uh, complementar a primeira aquela questão da, da, do site do Elsa né e a uh, vocês podem simplesmente colocar uh, no Google uh, Elsa Brasil vocês chegam na página e vão, e vão encontrar uh, a, a informação uh, ali uh, sobre o estresse o estresse a uh, Uh, e, e outras situações que levam, por exemplo, a perda uh, de sono, uh, no, situações uh, de ansiedade, situações de depressão, todos esses estados uh, prejudicam a, a hiperglicemia, prejudicam a resistência à insulina. Prejudicam os, os mecanismos de controle de, de peso, então levam a obesidade, levam ao diabetes. Então, eu acho que até em função disso também leva ao câncer, mas ele deve ter outros mecanismos que eu vou deixar Alice explicar. E que sim uh, são importantes na, na, no Estado, na, na, na promoção de, de saúde das pessoas. Então, é realmente importante pensar que promoção de saúde significa realmente. Trazer mais saúde, mais qualidade de vida para a pessoa, não é só ter menos doença, né? Então, dentro desse sentido, todo esse comportamento mais saudável de vida é importante. Mas a Anitta tem algumas coisas sobre câncer, talvez a mais, para acrescentar. É, o que a gente sabe que é que os estudos são muito difíceis para serem feitos. Imagina se é difícil a gente fazer estudo de intervenções né, populacionais. Estudos de dieta, eles são todos muito difíceis. Imagina então assim: de traços, né? Ou de personalidade ou comportamento. É mais difícil ainda, né? Porém, a gente sabe que existe uma íntima relação entre o sistema imune e o estado emocional da pessoa e aí a gente pode colocar aqui estresse a gente pode colocar depressão também uh, uh, então se imagina que exista essa associação e, e é, o, isso comprometeria o sistema imune a capacidade do sistema imune então aquele, bem aquele início que eu falei né que é o equilíbrio entre dano né uh, do, do, do molecular ali da célula conferindo, mutações conferindo a capacidade das células se transformar, e o sistema imune identificando essas células e destruindo. É, isso tanto é verdade de que as, a maioria das recomendações, elas dizem assim, ó, é, mantenha o peso ideal, ah, faça a atividade física, coma de forma saudável, e seja feliz. Então, no final, a gente sempre, né, recomenda, assim, Cuide dessa saúde mental, cuide de, de, dessa parte da sua vida, da sua qualidade de vida, porque apesar de nós não termos evidências científicas robustas, né? Porque, como disse a Marina, muito difícil de fazer um estudo desse tipo. É, a gente vê muitos pacientes chegarem no consultório e dizer assim: Eu sei de onde esse câncer veio. Eu tive não sei lá, eu fui demitido do emprego que eu não queria, ou eu tive uma perda de um ente muito querido. Ou eu tive uma separação, ou tive é, uma, uma perda real ou vivenciada eventualmente, não uma perda real, né? Então, esse tipo de coisa é uma coisa do dia a dia do oncologista, a gente vê bastante acontecer isso, mas uh, não há evidência científica que a gente possa comprovar, o que não quer dizer que a gente não, não reforce sempre é, a necessidade da pessoa manter uma, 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 a, sua, a sua vida emocional. É, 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 com qualidade, né, e da, mais, da forma mais saudável possível. E o estresse e a depressão certamente fazem parte disso. Nos últimos anos, algumas coisas que têm me motivado muito, né, a estudar. Eu... Uh, enquanto pesquisadora, assim é justamente essa relação do comportamento né então e o comportamento alimentar e não só mas o, a, a mudança de estilo de vida e o como o, uma pessoa que não tenha a, não está com a sua saúde mental né dentro de um uh, de um controle, digamos assim, não sei se esse seria o melhor termo para poder utilizar o quanto também isso dificulta uh, o contexto de um estilo de vida saudável, né? E aí, o que, que veio primeiro? Muitas vezes é difícil da gente poder identificar, né? Francine, uma... Uh, acho que seria interessante, assim, assim como a Maria Inês colocou, o, como que a gente chega no score de risco. Uh, acredito que tenha várias pessoas interessadas em começar a poder participar do Nutrinet. Como é que a gente poderia fazer essa essa inserção acho que no teu primeiro slide ele te mostrou um pouquinho a carinha né do, do site mas talvez de que forma fácil as pessoas poderiam buscar essa informação Sim. o caminho é muito semelhante basta, basta colocar no Trinite Brasil assim no, no buscador mesmo assim Google. E já vai aparecer ali a primeira página do, do estudo é, para quem tiver interesse. Também posso compartilhar assim para a plataforma onde estão os participantes, que eles uh, possam acessar diretamente o link. Mas é, é o mesmo caminho que, que segue para o NutriNet, só colocando ali. Ótimo. E uma outra questão que uh, uh, tu comentou, uh, que já tem um delineamento, assim, para a gente pensar um pouco na questão da rotulagem dos alimentos, assim, conta um pouquinho mais sobre isso, que eu acho que é algo muito importante, interessante aí, que é um é. super desafio, como é que a gente consegue colocar, às vezes, numa pequena embalagem, né? Uma... Sim. Ainda Uma informação é... que passa a ser orientativa, né? Sim, ainda está em fase, assim, bem inicial, né? Uh, é um subestudo, na verdade, né? Que ele vai estar tá atrelado no Trinet. Então, são pesquisadores também é, do, do Nopens que estão conduzindo é, e que tem como esse objetivo de fazer essa avaliação com relação é, a a essa percepção, né, da população em relação a essa rotulagem frontal. Então, seja até mesmo para que a gente possa entender se de fato as pessoas elas estão é deixando né, de consumir esses alimentos que apresentam esses rótulos, porque essa rotulagem frontal é para quem ainda talvez não tenha visto, mas uh, acredito que grande maioria daqueles que nos escutam, se forem uh, até os locais de compras de alimentos, devem uh, observar que aqueles alimentos embalados eles têm aquele rótulo, né? E tem, tem aumentado né algumas alguns produtos ainda não estão com essa rotulagem porque tem sido uma implementação gradual mas é, tem aquele rótulo para alguns nutrientes críticos que, que a gente chama que seriam é, para sódio, açúcares é, e gorduras é, saturadas. Então é uma imagem semelhante a uma lupa então é, pode ter um, pode ter dois ou pode ter os três. É, em determinados alimentos e aí se faz, o é, um grande objetivo, né, é de mitigar o consumo desse, desses produtos, é, mas claro que a gente sabe, precisa, né, ter essa avaliação, né, des, des, dessa, dessa ação, porque pensando até mesmo em políticas públicas, né, naquele ciclo das políticas públicas, a gente tem ali uma fase importante que é a avaliação e o monitoramento, então, a partir da sua implementação, então, como que tem sido essa percepção da população em relação a isso? Será que de fato tem diminuído o consumo? Ou será que as pessoas uh, seguem consumindo? Será que as pessoas compreenderam essa informação? É, porque, para profissionais que são da área da saúde, pode parecer uma informação muito uh, clara, assim, né? A gente não tem. É, muitas dúvidas, é, inclusive sobre essas repercussões é, desses, desses nutrientes para a saúde, mas para a população em geral, pensando: é, será que está sendo compreendido? Então, é muito no sentido de fazer essa, essa avaliação né, da, da percepção da população com relação a, a essa rotulagem frontal. Ótimo. Um, eu estou em dúvida um pouco sobre o nosso tempo, vontade de ficar conversando aqui, né? No final das contas, temos uh, a, a possibilidade aqui de fazer um bate-papo tão interessante, tão importante, e para a gente pensar uh, nessa prevenção, assim. Um, na, ontem a mesa era justamente sobre as idades infância e adolescência e como a gente vê o quanto cada vez o quanto antes a gente pudesse dar conta, né, e fazer essas modificações de estilo de vida, o como isso é, é importante, o quanto ainda a gente precisa uh, aprender, estudar e tentar fazer esses ajustes, né, o quanto isso ainda é, é necessário. Uh... Eu tenho a impressão que a gente está encerrando o nosso o nosso tempo. Queria uh, agradecer imensamente, né? Acho que a presença de todos, os questionamentos também. Uh, Mareinés, Alice, Francine, um grande prazer ter estado com vocês aqui nesse nessa manhã muito promissora. Deixo aberto também se vocês quiserem fazer mais algum comentário. Oi. Eu que agradeço a oportunidade, é sempre um assunto muito estimulante, assim, e poder compartilhar né, com os colegas melhor ainda. Também, muito obrigada pela oportunidade e pelo compartilhamento aqui de dividir a mesa com as professoras Marinês, Alice e o Sara também conduzindo a mesa. É, mais uma vez obrigada pela participação, foi um prazer muito grande. Oh.